Você é Batiguel, eu sei. E você, coisa boa, que saia gostosa. Ah, bom dia pra galera ver. Ah, bom dia. Oi, paiinho. Seu nome, coisa linda. É maravilha. De Gravatá. Diretamente de Gravatá. A Liga da Justiça, diretamente de Gravatá. Veja só, viu? Recife, Tamandaré e Gravatá, todo mundo junto. Valeu, rapaziada. Vocês são a alegria do carnaval. O carnaval sem vocês não é nada. Valeu, valeu.